Sejam muito bem-vindos ao canal Nucos Nem Nuco para mais um vídeo. Finalmente, para todos vocês que estavam à espera que começasse a sair então algum conteúdo aqui na Teneré, deixámos aqui 3 a 4 mil quilómetros para podermos então dar uma opinião mais certa sobre tudo aquilo que nós alterámos, o que realmente resultou e o que não resultou. Hoje estamos cá para vos falar da parte em que nós fizemos alterações para melhorar o conforto, tanto o meu conforto a conduzir a moto como o do Pendura aqui atrás. Todos sabem que realmente a Teneré é uma moto que fica um bocadinho curta, principalmente para o Pendura, não é? A nível de conforto, mas eu penso que conseguimos atingir aqui algo muito bom com estas alterações. Convido todos os céticos que acham que a Teneré não dá para viajar, muito menos a dois, aconselho-vos a ficarem por aí, darem uma vista de olhos naquilo que eu fiz aqui nesta máquina. Vocês vão ver que se calhar no final vão ficar surpreendidos. Vamos lá! Desde já queremos agradecer então à R-Discover, ao Ricardo, pela personalização deste magnífico banco, de todo o trabalho que ele fez. E as talas, já nem consigo falar de mais nada. O que é que eu vos posso dizer? Posso-vos dizer que o Ricardo tem então, haveria outros sítios onde a gente poderia fazer este banco, mas eu acho que todos os outros sítios tornaram-se demasiado industriais, demasiado fábrica. E eu, como vocês sabem, gosto de lidar um bocadinho mais com as pessoas, mais diretamente, ter alguém com quem falar e, pá, não sei, aquele ambiente mais familiar para mim, então faz toda a diferença. Depois ainda vamos passar aqui, neste mirador. E então, pá, eu cedi ao Ricardo através então de um contacto que até foi o João do Antero que me passou, e a R-Discover situa-se em Felgueiras. Eu fui até lá falar com o Ricardo e então estivemos ali a combinar pormenores, designs e afins, tudo ao vosso gosto, e ele inclusive até fiquei admirado porque ele pediu-me então que eu lhe enviasse então fotos, eu sentado sozinho, eu sentado com Pendura, para perceber onde é que seria o melhor encaixe dos nossos queijos. O que realmente achei bastante interessante então a preocupação dele para saber mais ou menos onde é que a gente se sentava. Logicamente, levei o banco para lá e ele fez lá o trabalho dele, uma semanita, mais ou menos, foi dentro disso que demorou, não demorou muito tempo. Nível de preços e afins, pá, eu vou deixar links na descrição, não vos vou falar em preços porque isto é uma parceria que nós fizemos, então como fizemos uma parceria vocês também devem estar a imaginar que não paguei o preço que seria normal, não é? Tive aqui realmente então uma atenção. E eu vou-vos deixar todos os links na descrição, se vocês então quiserem entrar em contacto com o Ricardo para então personalizar, arranjar, para fazer qualquer tipo de alteração então em bancos, em sofás, onde é que vocês quiserem. Logicamente aqui notámos logo grande diferença, não é? Já para fazer um bocadito de spoiler, grande diferença porquê? Porque se até aqui a Mary conseguia fazer sensivelmente, digo, 50 km naquela tabuazinha, não é? Que vocês já sabem, até não é, seja este modelo ou a normal, então atrás o banco é quase nulo, é uma tabuazinha de nada. E então realmente ela ao fim de 50 km já começava realmente a ternir do queijo. Depois desta alteração toda as coisas melhoraram e bastante, mas vou deixar isso mais para mais daqui a um bocadito. Agora, o que é que nós vamos fazer? Vamos então parar e eu vou-vos mostrar então como é que fica a Mary sentada, falar um bocadinho sobre aqui algumas alterações que também foram feitas, e a seguir voltarmos para a estrada para dar os meus pensamentos final e vos falar tudo aquilo que eu acho e as diferenças que eu sinto também para esta moto, como para a anterior que eu tinha, que realmente, pá, há aqui diferenças, mas vocês vão ficar surpreendidos com aquilo que eu tenho para vos dizer. Por isso, vamos lá! Pois é, malta, então aqui um pequeno à parte, vou-vos mostrar a posição que o Pendura está sentado. Eu penso que para mim, condutor,
pouca diferença faz, logicamente, quando nós trabalhámos o banco, trabalhámos por um todo e também melhorou para mim, mas como ele estava de origem, eu conseguia estar mais ou menos tranquilo. Agora, claro, melhorou. Mas o importante aqui seria, então, dar mais conforto ao pendura, pô-la mais confortável, a modos de podermos, então, fazer umas tiradas maiores sem haver, então, aquele cansaço normal que há. O que é que acontece aqui? Nós temos aqui na nossa Taneré todos os extras originais, basicamente um ou outro que não é, e então quer dizer que estes ferros também são os originais e eles são um bocadinho subidos. Imaginemos, o banco fica aqui e o ferro fica mais ou menos assim. O que é que acontece com esta alteração? Acontece que o banco subiu mais ou menos para aqui e então as pernas conseguem estar por cima do ferro. Isso ao início era incomodativo. Quando estava aquela chiclete, não é? Aquele banco que é uma chiclete, isso incomodava um bocadinho no queijo e na perna, porque com o tempo ia fazendo força no ferro e realmente acaba por incomodar. Agora, com esta margem, ficou tranquilo, tem ali uma boa camada, que eu depois também vou falar disso, o que é que levou em andamento, para não estarmos aqui tão parados, tão estáticos. O que é que nós alteramos mais? Aqui a posição da top case, ela acabou por recuar 3 cm. E vocês podem se perguntar, mas onde é que foste descortinar isso? Tenho que agradecer ao Ricardo, da RS Cover, foi um conselho que ele me deu, puxar atrás um bocadinho a top case, ganhar ali 3 cm, e realmente para mim fez toda a diferença. Eu sou aquele tipo de piloto que não gosto que o pendura esteja em cima de mim. E isto, como estava de origem, a Mary ficava muito colada a mim, epá, e incomoda-me. Neste caso, ganhámos 3 cm, pode não parecer nada, mas faz uma diferença abismal, tanto para mim como para ela. Ela consegue agora estar mais puxada atrás, está mais confortável e não me pesa em cima e eu também não sinto que leve ali o pendura muito compactado em cima de mim. Outra alteração que não fizemos, mas eu quero fazer, que vai ser toda a diferença, será aqui a posição da peseira. Porquê? Eu noto que a Mary muitas vezes em andamento vai esticando a perna, pá, por causa do joelho ou por causa dela estar um bocadinho mais dobrada, embora assim não pareça que esteja na posição incorreta, mas provavelmente ela sente que ela está demasiadamente subida. O que é que nós precisávamos de fazer aqui? De arranjarmos forma de descer um bocadinho o patim para ela estar com o joelho aqui mais para baixo. Ela de origem fica com ele cá em cima e acaba por alcançar. É a única coisa que me falta fazer. Ainda não descortinei como é que vou fazer isso. Se vou arranjar um daqueles patins que dá para rodar em toda a posição, mudar, alterar os ferros, arranjar aqui um serralheiro daqueles à maneira que chega ali e até me faz uma marquise à volta da moto, não sei. Alguma coisa a gente vai ter que fazer, porque falta isso. Não para ela ficar perfeita, mas para ficar mesmo muito bom. Por isso, o que é que nós vamos fazer agora? Vamos para a estrada e eu vou-vos falar do material que levou, vou-vos falar de qual é a diferença esta com a moto anterior, falar-me assim um bocadinho, dar os meus pensamentos finais para vocês então também poderem avaliar pelos vossos olhos, por aquilo que eu digo. Até já! Vocês pensavam que eu ia vos deixar sem ver aqui as vitarolas? Não, falávamos do banco tem tempo, as vitarolas é que não, a gente passava por elas e já não as via. Vamos lá, malta, então, falar aqui então de um modo geral aqui sobre o nosso banco. Logicamente, e já a cabeça, como eu já disse, pá, não é uma GS, claro que não, não é igual à Fenix 1.0, mas também realmente vou-vos explicar. Ora bem, basicamente o depósito da GS eu fazia, ela era a GSA, 30 litros, fazia sensivelmente 400 km, 300 e tal, dependentemente do punho, vocês já sabem como é, mas fazia. E o que é que eu fazia com a GSA? Fazia direto. Nós éramos capazes de fazer logo 400 km de uma tirada sem qualquer tipo de stress, sem precisar de parar. Aqui na Taneré, com o banco original, ao fim de 50 km a Mary já estava a implorar para apanhar um táxi, um autocarro ou um Uber. Agora, o que é que acontece? Nós fazemos sensivelmente 200 km, uma tirada de 200 km e depois temos então que parar um bocadinho, tomar um café e descansar um bocado. Lá está, não são os 400 km que a BM fazia, pá, mas penso que tiradas de 200 km está muito bom.
E eu penso que se conseguirmos resolver a parte ali da peseira, se conseguirmos pô-la um bocadinho mais para baixo, para ela não estar com as pernas tão elevadas, eu penso que conseguimos, sem dúvida, aumentar então esse range. Mas 200 km está bom? Para mim, é como vos digo, sabe-me bem esta paragem, sem dúvida. Pá, se me custa, não. Aqui à frente é um bocadinho diferente, eu sempre disse isso. Stannerés, seja então aqui este modelo ou normal, pá, eu sempre achei que para um condutor solo estava tranquilo e o banco não achava nada demais. Agora, realmente, para ter uma moto destas e então não poder ter a minha pendura a participar, realmente não tinha qualquer tipo de noção para mim, não é? Vocês já sabem, nós rolamos juntos, nós gostamos de passear, indiferentemente de eu às vezes também gosto de ir sozinho, mas pronto, primeiramente eu tinha que também me preocupar com o conforto da Mary, que ela fosse ali atrás e pelo menos que aguentasse um bom pedaço, e isso nós conseguimos, faz toda a diferença aqueles 3 cm que recua o top case. Faz também diferença para ela e para as pernas. O banco, pá, está super confio, levou ali então uma mistura de gel com espuma, uns componentes novos e isso tudo, porque dizem que o gel com o passar dos anos acaba então por estragar. Eu fiz essa questão e o Ricardo disse-me então que este gel já era diferente. Levou mais a espuma, levou os acertos e o banco está fenomenal. Conseguimos então, como eu digo, resumindo, fazer uma tirada de 200 km tranquilos, em conforto, eu não me canso. Como eu disse, tive que meter os risers então para... porque o banco subiu-me um bocadinho. Vocês depois, quando mandarem fazer, não se esqueçam de perguntar então ao Ricardo, ou seja, onde for, o quanto é que vai aumentar, porque às vezes vocês podem andar ali no limite para chegar ao chão e depois de repente vocês põem o banco e ficam ali então a dar com as perninhas assim a dar e não chegar ao chão. Certificar isso, ele pode deixar o banco tal e qual para vocês condutores que forem então de perna mais curta, ele consegue pôr ali, substituir aquela espuma e meter ali o gel e a outra espuma sem ter que o aumentar. Eu aqui, para mim, aumentou aqui acho sensivelmente 2 cm, eu também não me importei, porque eu chego relativamente bem ao chão, então não me importei que ele aumentasse, daí então a tal situação de ter que pôr os risers. É como eu vos digo, não é uma GS, não senhora, falta aqui algumas coisas nesta moto para ser completamente confortável, mas posso-vos dizer que está bem aprimorada em relação então a uma moto destas stock. Conseguimos então passear, já fizemos 2 tiradas grandes, ela tem 3 a 4 mil km. Nós já fizemos 2 tiradas grandes com ela, a primeira vez foram logo 800 km, foi quase que fizemos a rodagem, já com este banco, claro, e há 2 semanas ou uma semana e tal fizemos 757 também de uma tirada só. Pá, tranquilos, é como eu digo, eu vejo a Mary de vez em quando a esticar a pernoca, depois aos 200 km mais ou menos eu paro, descansamos um bocadinho, tipo 10 minutos, arrancamos, estamos tranquilos. Por isso penso que faz toda a diferença, não se esqueçam que se tiverem uma moto destas, então realmente ela vai dar para vocês então fazerem algumas coisas. Isto realmente para a malta que diz que esta moto não era para andar com 2 nem para fazer passeios longos. Concordo, se ela tivesse toque, com as devidas alterações podemos fazer então aqui uma coisa bem engraçada por um banco bem confortável. Eu estou super satisfeito então com aquilo que consigo fazer com esta moto e com a minha pendura. Por isso, malta, penso que não há muito mais a dizer, já sabem, links na descrição, RS Cover, já sabem, modificações foram feitas, top case atrás 3 cm, risers no guiador, o banco todo alterado pela RS Cover, e sim, estamos tranquilos, só nos falta então descortinar como é que eu vou baixar aqueles as peseiras, mas também, se não fizer, olha, ela vai esticando as pernocas. Por isso, malta, espero que tenham gostado, um grande abraço e até um próximo vídeo.